Olha só o assunto, ó. Uma morte de um caso suspeito de meningite continua sendo investigada pelo Departamento de Vigilância e Saúde em Governador Valadares. A notificação foi realizada pela Secretaria Municipal de Saúde nessa terça-feira. Eu vou chamar a Vivian Dias para a gente falar disso. Preocupante, né, Vivian? Com toda certeza, viu, Nico? Olha só, a Secretaria Municipal de Saúde, por meio do Departamento de Vigilância em Saúde, informou que realiza os trabalhos de monitoramento do cenário epidemiológico de Governador Valadares. Esse caso suspeito de meningite aconteceu em um hospital particular de Governador Valadares e foi notificado nesta terça-feira. Segundo a secretaria, nessas situações acontece o direcionamento de material biológico para análise em um laboratório, né, de referência da FUNED em Belo Horizonte. Exames laboratoriais serão analisados. Até o momento, a causa da morte não foi identificada. Por enquanto, é apenas um caso suspeito de meningite, viu? O que não permite qualquer conclusão sobre a causa da morte até este momento. Ainda, segundo a secretaria, não existe, né, registros de outros casos. O caso está sendo, né, investigado por enquanto. Nico, volto com você no estúdio. Obrigado, Vivian, por sua informação. É preocupante, né? Vamos aguardar isso aí.